Brasil que saiu da inércia. Não é a Turquia, não é a Grécia. É o Brasil que saiu da inércia. Não é a Turquia, não é a Grécia. É o Brasil que saiu da inércia. Não é a Turquia, não é a Grécia. É o Brasil que saiu da inércia. Não é a Turquia, não é a Grécia. É o Brasil que saiu da inércia. A Grécia é o Brasil que saiu da inércia.